meu docinho. Hoje eu vou ensinar vocês a fazer um xarope de romã em homenagem à minha irmã Terezinha, que é ela que faz esse xarope para gripe e tosse, dor de garganta, e que é o xarope da romã. A romã, ela é um remédio, uma fruta muito boa. Ela serve para abaixar o chá dela, abaixa o diabetes. Ela é bom para dor de garganta, bom para tosse e para gripe. Então hoje eu vou ensinar a vocês fazer um xaropinho da romã em homenagem à minha irmã. Eu fiz esse xarope porque a minha filha deu uma gripe, pegou uma gripe e não parava de tossir. Aí eu fiz esse xarope para ela. Esse daqui é o xarope, depois eu vou mostrar para vocês a consistência, como que fica, tá bom? Então, em homenagem à minha irmã Terezinha, eu vou fazer esse xarope e colocar no meu canal. E eu quero agradecer todas as pessoas que enviaram mensagem amiga para mim, me cumprimentando pelo o caldinho que recupera a saúde quando a pessoa pega gripe, então fica fraco, fica debilitado. Muito obrigado, eu agradeço muito, muito, muito. Que Deus abençoe todos vocês, tá? Eu amo todos vocês. O que eu faço é de coração, eu ensino de coração para vocês, tá bom? E muito obrigado e Deus abençoe. Então, agora eu vou mostrar os ingredientes que vai para o xarope. Olha, aqui tem, você pode fazer a quantidade que quiser, mas aqui eu vou fazer com 3 romã. Aqui tem 2 picadinhas, mas eu vou acrescentar essa daqui, vou abrir essa daqui para vocês verem como é que faz, tá? Romã vocês acham no mercado, acham na feira, e muita gente tem o pé dela no quintal. Eu mesmo tenho um, a minha filha tem um, esse daqui é do quintal da minha filha. Aí vai aqui, ó, 3 romã. Se for grande, 2 é o suficiente, mas como é pequena, pode pôr 3. E vai 500 ml de água e 2,5 xícaras de açúcar. Eu vou abrir a romã para vocês verem como que faz. Essa tá meio durinha porque ela não tá totalmente madura, ó. Aí você tira esse talinho aqui, ó, porque sempre vocês ficam as formiguinhas dentro do talinho. Mesmo que a gente lava, mas ainda fica ainda umas formiguinhas teimosas. Aí vocês pica ela assim, ó. Corta elas assim, mais picadinha, mais forte fica. Ó. E essa romã aqui é filha, o pé dessa romã é filho do meu quintal, que foi semente do meu quintal, do pé do meu quintal que eu dei muda para Silvana. Aí a gente coloca aqui nessa caneca, assim, ó. Vou dar mais uma picadinha nessa daqui para poder ficar todas elas organizadinhas. Olha que beleza, que roxinha. Aí vai as 2 xícaras de água. Aí vai pro fogo. Aí cozinha ela. Você vê que ela tiver bem molinha, casquinha molinha, é o ponto de coar. Olha, eu vou colocar elas para cozinhar agora. Aí a hora que que eu ver tiver no ponto, eu vou coar, aí eu volto aqui para colocar o açúcar e explicar direitinho como é que faz, tá bom? Então, olha, o ponto dela é esse daqui, ó. Quando você vê que a casca tá molinha e já saiu toda a cor da casca na água e da semente, você pode
for cozinhar com semente e tudo. É o ponto dela. Então, e tem mais, meus docinhos, eu vou falar uma coisa aqui. Eu fui visitar minha mãe. E aí fui lá na casa da minha irmã, Madalena. Aí a minha irmã Madalena me deu um xarope que a minha irmã Terezinha fez de romã. Aí eu chegando aqui em casa, eu tive a ideia. Falei, bom, eu vou pôr esse xarope da minha irmã no canal, que é a minha irmã Madalena e a minha irmã Terezinha. Então, em homenagem a Terezinha, a comadre Terezinha e a minha irmã Madalena, minha irmã caçula, tá? Agora eu vou desligar ele, vou coar e a hora que eu vou pôr o açúcar e a hora que tiver o ponto certo do xarope, eu vou... Gente, agora eu vou coar, ó. Aí passa a colher porque ela tem uma polpinha e fica bem grosso. Passa uma colherzinha assim para poder sair bem a polpa da romã. Esse remédio é uma beleza, ele é bom para dor de garganta, para gripe, para tosse. Eu tô fazendo mesmo, eu fiz mesmo para minha filha, que ela pegou uma gripe e... Então, como eu tô falando, né? Esse aqui é bom para gripe, para tosse, para resfriado, para dor de garganta, para baixar o diabetes. E se a gente faz o chá dela, para tomar o chá dela sem açúcar, para baixar o diabetes, é ótimo, muito bom. Deixa eu pôr aqui a sementinha para jogar fora, né? E essa fruta é uma fruta milenar, ela é muito antiga, é uma fruta do tempo de Cristo, que era a fruta que tinha naquela época, era a romã. Olha, gente, eu coloquei os 500 ml para cozinhar. Agora eu vou medir de novo. Se não der os 500 ml, aí pode acrescentar com água, viu? Porque ele diminui quando vai secando a água, então diminui para dar o xarope certinho, para dar a medida certinha, aí pode acrescentar com água, tá bom? Então, ó, eu coloquei aqui 350 aqui, aí eu acrescentei mais 150 ml para dar os 500, certo? Aí eu misturo aqui. Viu como é que fica grosso? Volto aqui para a caneca. E coloco açúcar. Agora 2,5 xícaras de açúcar. Se a pessoa não gostar muito doce, pode pôr menos. Mas é bom fazer com a medida certinha, porque aí ela o açúcar conserva o xarope e não emboloca, tá bom? Pronto, agora eu vou voltar lá pro fogo, a hora que der o ponto eu mostro pra vocês, tá? Então, eu coloquei pra ferver, a hora que der o ponto eu mostro pra vocês como que ele fica, tá? Ó, meu docinho, o ponto do xarope é esse. Quando subir, que ficar fazendo essas bolhas, um monte de bolha assim, ó, tá vendo? É esse o ponto, tá? Aí vocês podem desligar, deixar esfriar, guardar nos potinhos de vidro bem limpinho e conservar na geladeira. Esse é o ponto. Então, olha, agora já tá pronto o xarope. Você guarda num pote assim de azeitona ou de maionese e deixa esfriar.
tampa e conserva na geladeira. Todas as vezes que você for tomar, que a pessoa for tomar, dá uma aquecidinha, ou no micro-ondas, ou no fogo mesmo. Põe um pouquinho numa vasilhinha e aquece, ou no micro-ondas, ou no fogo mesmo e toma. Ele é bom tomar quentinho, não gelado, tá? Então, aí a pessoa toma 1 colher de sopa, 2 colheres de sopa por dia, uma de manhã, uma à noite. Então, se tiver a possibilidade de tomar 3, pode tomar até 3 por dia. Mas se não tiver, que muita gente trabalha, às vezes está com gripe, mas está trabalhando, é obrigada a trabalhar com gripe, doente, né? Aí toma 2 vezes só, de manhã e à noite, ó. Então, esse foi o xarope que eu peguei da minha irmã. A minha irmã Madalena me mostrou, a minha irmã Terezinha fez e eu fiz para colocar no canal da Vó Mercedes. Espero que vocês tenham gostado, tá? Da dica. E um abraço, beijo e tchau! Então, eu quero agradecer todos os que me assistiram e que gostaram do meu canal. Muito obrigada, viu? Fico muito grata, muito grata. Que a gente só cresce com vocês. Vocês é que faz a gente crescer. Então, eu agradeço muito se vocês deixarem um like para mim e toca o sininho. E muito obrigada por tudo, tá? Tchau!